Não pula o recado que pode literalmente mudar a sua vida. Estamos lançando o kit de proteção. Vou deixar o link aí na descrição de um grupo de WhatsApp para as pessoas que forem participar do lançamento que ocorrerá na semana que vem. E nesse kit você vai receber na sua casa um colar de proteção espiritual, uma pulseira que afasta olho gordo e inveja e de brinde uma pulseira de limpeza espiritual que limpa você das energias malignas. Você não precisa carregar com você, tá? Você pode carregar, não precisa colocar no seu corpo. Você pode carregar na bolsa, na pochete, na mochila, se você não achar bonito, mas só tem que estar ali perto de você para emanar a energia. Eu vou deixar o link aí na descrição do nosso grupo e lá vocês vão encontrar mais informações. Não deixe de participar e de adquirir aí o seu kit para passar esse resto aí de ano aí, né? Ainda tem mais de meio ano para você passar bem e livre de tudo que é ruim. O preço será acessível e será revelada uma grande oferta somente para quem estiver nos grupos. Tchau. Fala pessoal, começando mais um vídeo aqui no canal. Já quero pedir seu like, sua inscrição e seu compartilhamento. Vou rodar para vocês previsões do vidente Rodrigo Tudor, um dos maiores videntes do Brasil. Inclusive o canal dele está na descrição. Peço que assistam até o final, e que prestem muita atenção em tudo que o vidente revelou, tá? Roda o vídeo aí. Tá. Olha, o que acontece? Veja bem, e aproveitando, fazendo um esclarecimento. Eu sou vidente do Palácio desde a era Dilma, logo, aliás, que a Dilma sofreu impeachment, né? Eu comecei com o Michel Temer, você se lembra, né? Então, meu histórico vai de alguns anos, passando por Dilma saindo, eu previ o impeachment dela, entrou Michel Temer. Depois do Michel Temer foi eleito Bolsonaro, e aí foi, é isso que eu me lembro, né? Que foi tanta coisa. Então, as pessoas têm essa coisa, por eu ter orientado, estado N vezes com o Bolsonaro, o pessoal acha que eu tenho algo contra o Lula. Mas, sinceramente, eu não o conheço. Vamos começar daí. Eu não o conheço. O que eu me lembro de previsões lá atrás, quando ele ainda estava preso, lá atrás, em lives de 5 anos atrás, eu já cravava no seu canal que as eleições seriam Lula, Bolsonaro. Você está lembrado disso? Eu já falava. Sim, com E certeza. algumas pessoas falavam, ah, mas o Lula não, não sei o quê. Eu falei, não, vai ser Lula, Bolsonaro. E tinha o Sérgio Moro, também que eu falava do Sim, Sérgio sim. Moro, que ele acabou não entrando, mas entrou numa outra via, sendo eleito senador. Com relação ao Lula, ele tem que ter muito cuidado, nas coisas, nas atitudes que ele vai ter nesses próximos 3 meses, né? Então, até agosto é um momento muito difícil para ele. Então, só deixando claro que as pessoas misturam todo, tudo, o guru é uma pessoa, a pessoa física é outra. Então, a pessoa física, nem o guru, não tem nada contra o Lula, absolutamente nada. Eu estou torcendo para que ele consiga fazer um bom governo, porque isso reverbera na gente, reverbera em inúmeros clientes meus que precisam de trabalho. Então, quer dizer, as pessoas têm essa coisa de achar, porque eu estava, entre aspas, lá no Palácio, que eu tenho algo contra o Lula. Eu não tenho, tá? Não, e Deixando outra isso muito coisa claro. também, ficar odiando as pessoas só atrai Não, coisa não ruim, tem né? que ficar odiando. E outra, um terceiro ponto. Eu faço previsões para todos que me procuram. Os únicos que eu não atendo são assassinos, pedófilos e esses maníacos aí. Não me procurem. Mas eu não tenho nenhum tipo de preconceito de nada na minha vida, ok? Então, isso aí é um ponto a ser falado. Agora, com relação ao Lula, ele tem que cuidar muito da saúde dele. Cadê meu calendário? Janeiro, fevereiro, março, abril, maio, junho, julho, agosto, setembro. Até setembro, se ele não se cuidar, ele vai ter, sim, um problema muito sério na saúde dele, que pode mudar de forma completa o governo dele. Essa é uma previsão que já foi feita lá atrás por mim, né? Mas eu vejo ele até tentando mesmo, eu digo até, porque o problema não é o Lula, é as pessoas que estão ao redor dele,
as pessoas que estão falando com ele. Então, quer dizer, o problema é muito mais o ao redor dele do que qualquer outra informação. Então, como eu disse, eu ainda não o conheço, tá? Mas ele, dentro das minhas previsões, ele vai ter um problema sério de saúde que pode mudar tudo. Torcemos para que isso não ocorra. A gente não deseja doença nunca para ninguém, porque isso bate e volta. Mas no mapa está falando para ele ter muito cuidado com a saúde. Essa é a previsão dele. Mas ele sim, quando ele voltar dessa viagem à China, que ele vai inclusive com o Rodrigo Pacheco e outros, ele vai voltar com grandes ideias. Mas vai ser muito complicado ele colocar tudo isso em andamento. Infelizmente, é uma previsão. A gente deseja que dê certo, mas é muito problemático o que vem aí pela frente em relação ao Lula. Muito problemático. É como se ele quisesse governar e outras pessoas não deixassem. Então, assim, a gente ora por ele, a gente ora pelo Brasil para que tudo ocorra, mas não tem nada além disso. Com certeza. E aí as pessoas têm que parar aí com esse ódio, essa picuinha, porque ele, no momento, ele é o piloto do avião chamado Brasil. Exatamente. E se você não gosta do piloto, você não vai querer que o piloto derrube o avião aí só porque você não gosta do piloto, porque você vai morrer junto, né? Exatamente. Então é uma previsão totalmente imparcial da minha parte, né? Como eu disse a vocês, eu não o conheço pessoalmente, né? Só via TV, obviamente. Mas, assim, as pessoas que estão ao redor dele estão o manipulando. Então, ele tem que abrir o olho se ele quiser dar continuidade nesse governo. Porque se ele não abrir o olho, ele cai. Fato. Sim, com certeza. O pessoal que está falando aí do Bolsonaro, se ele vai ser preso, nós já falamos sobre isso, viu? Eu sei que às vezes tem gente que acabou de chegar, mas a live mas vai ficar... Vai ser preso e vai sair. Aquela coisa protocolar, como foi o Temer. Foi lá... prestou esclarecimentos e saiu da Polícia Federal com a boa história. Sim, sim, a live vai ficar gravada, pessoal, e quem não pôde ver aí uma outra previsão que a gente já falou, vai poder assistir depois. A única coisa que eu vou pedir pra vocês, tá, que quando vocês fazem isso, o YouTube entende que vocês gostam do vídeo, da live, é pedir que vocês deixem like, tá? Não custa nada, você vai apertar um botãozinho aí e vai conseguir ajudar os canais, tanto aqui no Quebra de Rotina, quanto no Central dos Videntes, quanto no canal do Rodrigo, tá? Aperta o dedo no joinha aí, pessoal, não custa nada, e isso nos anima a estar cada vez trazendo mais conteúdos para vocês. Eu vi aí que você pegou um objeto, Rodrigo, o que, que é esse objeto? É um pêndulo, como você estava falando do Lula, eu estou dando uma avaliada na energia dele. Muito problema, e muito problema no aspecto de saúde. Uma evolução aí, se ele não cuidar, né? É uma evolução na parte de doenças, né? Então, é muito mais doença do que problemas políticos. Obviamente, é muita coisa ocasionada por estresse, por tudo isso que envolve, que não é fácil também, né, gente? Mas... Tem que orar muito por ele. Infelizmente. Com certeza. Até queria responder uma moça aqui que ela tá falando. Lula é do capeta. Me admira o Rodrigo falar bem dele. O Rodrigo não tá falando bem dele, não, tá? Tá trazendo previsão pra ele, sendo imparcial, né? E dizendo que... todo ser humano merece um mínimo de respeito, né? As pessoas falam tanto sobre Deus, sobre Jesus. Exato. Só que se Jesus e Deus estivessem aqui na Terra hoje, eles teriam um mínimo de respeito pelo Lula, né? O que, que Jesus falou pra prostituta? Vai, né, e não peque mais, mas Jesus não condenou. Jesus pegou um ladrão da cruz pode... e levou pro céu. Gente, vocês têm que entender que o vidente, ele não pode emitir opiniões pessoais. Aí sai da vidência pra amizade, por aí vai. A gente tem que emitir previsões, opiniões que o astral está falando, né? A gente não está falando nem mal, nem bem. Eu estou falando que eu ainda não conheço e não tenho problema nenhum em conhecê-lo. Eu quero saber quem é o nosso governante cara a cara. Eu quero saber, eu quero ver o que tem ali, eu quero ver a pessoa dele. E quando isso acontecer, eu vou trazer para vocês. Mas isso aí não é uma coisa, como eu já disse para vocês, virando a casaca. Não, eu tenho o meu direito de conhecer
quem quiser me conhecer, ok? Com certeza, é o que eu sempre falo, pessoal. Às vezes eu peço respeito e tal, né? Tanto para um candidato quanto para outro. Claro. E a galera confunde. Eu não apoio Lula, eu não sou petista, eu não gosto do PT, mas eu respeito, tenho respeito. E é isso, a gente tem que respeitar, é o mínimo, né? É um ser humano, Sempre. um ser humano. As pessoas pregam tanto respeito à diversidade, respeito a isso, e não respeito. Eu Sim. tenho vários que votaram no Bolsonaro, vários que votaram no Lula. Todos muito respeitosos, principalmente comigo, que sou o guru, e até hoje não emiti minha opinião pessoal, porque eu acho que eu sou uma pessoa profissional, né? Eu sou um empresário, para trabalhar com os meus negócios e também com as minhas previsões, os meus mapas e tudo que eu faço, eu respondo à lei, eu tenho CNPJ. Então, eu não posso emitir opiniões pessoais. E detalhe, eu sou de quem me contrata. Eu sou de quem me contrata, como todos vocês. Com certeza. A galera fala muito de Jesus, de Deus, mas precisa agir como ele, né? Que era pacificador e amoroso, né? E não ficava apontando quem é ladrão, quem não é, né? E vamos esperar, porque igual recebi aqui no templo uma pessoa que eu não via há 3 anos, época, essa pessoa, 3 anos, eu falo cara a cara, essa pessoa falou, há 3 anos eu atendi uma pessoa, ok? Tá. Aí essa pessoa sumiu, não veio mais, eu falei, será que eu errei? A pessoa veio aqui, me trouxe um jarro lindo, sei lá se era de ouro, eu mandei até para minha casa, em outro lugar que eu tenho aqui, então quer dizer, e falou, você acertou. Você resolveu. Eu falei, mas na época você queria para ontem. E não é assim que a espiritualidade trabalha. Se você quer para ontem ou quer um resultado em 7 dias, você procura em outra pessoa. Agora vocês avaliam as previsões, tanto as mais banais como as mais reativas, que você vai ver o resultado. Mas é tempo, porque a espiritualidade pede isso. Nesse caso, essa cliente queria uma grande graça e não saía nunca. Saiu depois de 3 anos. Bom, amigos, compartilha esse vídeo com seus amigos, que ajuda demais. Deixa um like, vão lá no canal do famoso Vidente, tá? Inscrevam-se aqui no canal também e até a próxima. Você já se inscreveu no canal do Vidente Rodrigo Tudor? Considerado o guru dos famosos e um dos maiores videntes do Brasil, seu canal não para de crescer. O link está na descrição e o contato está aparecendo na tela para uma consulta. Consulte-se já com o Vidente.